Olá pessoal, sejam bem-vindos ao nosso canal. O quarto tão esperado para a edição do BBB 23 finalmente foi revelado, cheio de novas regalias. No entanto, o que era para ser uma oportunidade para fortalecer a união entre as líderes Bruna Grifal e Larissa, acabou resultando em uma grande confusão entre as duas. Elas se desentenderam e se afastaram, chorando devido às diferenças de opinião sobre o que viram no vídeo. Bruna afirmou que todos os participantes do quarto fundo do mar haviam escolhido Gabriel como um dos principais alvos para o paredão de domingo, enquanto Larissa acreditava que o alvo era Guimê. A opinião de Larissa e Bruna sobre o que viram no vídeo divergiu, e isso causou uma grande tensão entre as duas. A gente viu coisa diferente então. Estou ficando louca, amiga. Eles falaram do Guimê o tempo inteiro, afirmou Larissa. Fred, que estava no quarto, concordou com ela. Dos 5 minutos, eles falaram 90% do Guimê e só citaram a Paula, disse o influenciador. A conversa se intensificou e saiu do controle, com Larissa até acusando Bruna de mentir para Fred e Gabriel, que também estavam no quarto. Pode ficar no teu quarto, parabéns, aproveita o teu quarto, disse Larissa, chorando, enquanto Bruna disse que ela estava fazendo cena. Então, pessoal, o BBB 23 teve uma briga entre as líderes Bruna Grifal e Larissa, devido à diferença de opinião sobre o que viram no vídeo, e isso gerou uma tensão entre as duas. O que você achou da briga entre as líderes Bruna Grifal e Larissa no BBB 23? Como você acha que isso afetará a dinâmica do jogo? Se gostou do vídeo, inscreva-se para acompanhar todas as emoções dessa edição. Até logo!